Para decorar uma mesa de festa infantil, um chefe de cozinha usará um melão esférico com diâmetro medindo 10, o qual servirá de suporte para espetar diversos doces. Ele irá retirar uma calota esférica do melão, conforme ilustra a figura. E para garantir a estabilidade desse suporte, dificultando que o melão role sobre a mesa, o chefe fará o corte em modo que o raio R da seção, Rzinho, né? Da seção, seja pelo menos 3 centímetros. Então, 3, né? Por outro lado, o chefe desejará dispor da maior área possível da região que serão fixados os doces. Para atingir todos os seus objetivos, o chefe deverá cortar a calota do melão numa altura H em centímetro. Ele quer o H ali. E você, meu Deus, o que que eu vou fazer? Primeira coisa, deixa eu puxar aqui. É uma branca. Tá essa figura longa, longa, grande aqui. O que ele quer aqui, galera, nessa questão? Vamos lá. Ele falou pra gente que o diâmetro é 10, ou seja, se o diâmetro. Opa, ficou horrível. Ele falou pra gente que o diâmetro é 10. Família, se o diâmetro é 10, o raio vale 5, ou seja, isso tudo aqui vale 5. Isso aqui é raio, vale 5. E esse raiozinho aqui, ele vale 3. Vou botar de outra cor aqui. Esse raiozinho aqui, vou botar de azul, ele vale 3. Por que ele vale 3, Renato? Porque a questão falou que o raio era 3 ali da tampa. Então, o que eu preciso? Eu preciso achar isso aqui, que, consequentemente, eu acharei a altura H, que é isso aqui de baixo. Só que para ter a área máxima, o que que vai acontecer aqui? O raio vai ter que ser 3 ali, beleza? E aí você tem que ter na tua mente, para o Enem, o triângulo pitagórico. Que quando ele aparecer no Enem, tu ganha tempo, não joga Pitágoras. Principalmente esse aqui. Toda vez que os catetos forem 3 e 4, a hipotenusa é 5. Repara uma coisa, aqui ó, a hipotenusa é 5 e o outro cateto é 3. Logo, quanto vale isso aqui de vermelho? Isso aqui de vermelho só pode valer 4. Tem nem conta. Por quê? Toda vez que os catetos forem 3 e 4, a hipotenusa é 5. Tem nem conta. Beleza? Toda vez 3 e 4, a hipotenusa é 5. Acabou. Agora, quanto vale esse pedacinho roxo aqui que é o H? O H vai ser o raio que vale 5, menos aquele pedacinho que é 4. O H vale 1. Acabou. Simples assim. Qual o gabarito? Letra C. Marco V da vitória. Acabou.